Porém, eu quero chá. Eu quero chá. Eu quero chá. Menina, eu quero chá. Sejam bem-vindos, pessoal da TV Farol com esse olá diferente do meu bom dia de todo dia do Instagram Silva. Sejam bem-vindos ao Pod de Amor, o podcast mais amorzinho e emocionado da TV Farol diretamente para sua casa, para o seu lar, para o seu fim de semana com muita alegria, muita diversão, muita cachorrada, muita safadeza, mas muito amor e muito afeto. E hoje o nosso podcast está super especial, porque um dos meus maiores afetos da vida está aqui, que agora é também meu colega de trabalho, eu tenho muito orgulho dele, porque ele é babado, a bicha é poderosa. Seja bem-vindo, Robson marx DJ, produtor e agora social media. Da TV Farol. Hello. <laughs> então, gente, como é que vocês estão? Tudo bem? É, eu queria dizer que é uma honra estar aqui sendo entrevistada pela minha parceira de crimes. Porque a nossa vida vai além de, de, de crimes mesmo. E é isso, vamos ver o que é que vai sair aqui dessas perguntas dela. Nada de bom. E por aí vai, vai sair tudo de muito ótimo, tudo de muito bom. Me conta quem é você, Robson? De onde você vem? Qual a cidade que você está falando? Então, eu sou o produto da terra, quase uma macaceira. Uma batata. <laughs> uma batata doce. Nascida e criada aqui em Serra Talhada, mas minha família, metade é de Nazaré do Pico uhum. e metade é de floresta. Banhadas nas, nas águas sou... do navio, de não sei o quê. Como é o nome? Do navio, é a floresta do navio. É floresta do navio, é. E aqui eu só vim para nascer, para estrear, né? Disseram, não. É, não vai dar para ser é, floresta, não vai dar para ser Nazaré. Tem que ser uma coisa mais. Tem que ter um negocinho quente, tem que ter um fogo. Vamos botar um. Aí can... veio é, logo para ser atalhada, é, sangue exato. de Cristo. Filho de cheiro. Filho de cheiro do Metódio, manhã. Um beijo. A todos que têm uma lembrança muito boa com a minha mãe, ela já lhe deu merenda. Se você já estudou no Metódio, ela já lhe deu merenda. Ela não me deu merenda, não, mas me deu. É, feijoada do aniversário de Perfeito. Raíssa, uma delícia. Você já comeu. E o cheiro. Vá desculpando, desde já. <risos> <risos> Rob, é, tem dois apelidos seus. Eu vou partindo logo para intimidade. Tranquilo tocando fundo. Hum. É. <laughs> tem dois apelidos seus que eu adoro: ah. o mais comum, mais social, que é Hobby Light. Sim. E Google. Eu queria que você explicasse para a gente sobre esses seus dois apelidos. Então, o Roblete, ele vem. <laughs> o Roblete, ele vem dessa coisa de, de, de fofolete, de, de coisa. Não satisfeito com essa analogia com a fofolete, uhum. eu comprei uma bis. Não uhum. vou falar a marca porque não está patrocinando, então não merece ser falado aqui. Mas eu comprei uma bis com o meu primeiro salário. Que, assim, comprei a bis toda, não, viu, gente? Pera aí, que eu também não estou roubando banco. Eu dei uma parcela simplórica, né? A aquele bom consignado, é, parcelando em 24. Aquela agiota, babado, Olha. evangélico que não mata, só bate. Aí comprei uma bis, que o povo comparava muito a, a mobilete, né? Aquela uhum. mobilete antigamente. Aí a, a, os frangos não tem o que fazer, que frango... Onde tem frango não tem paz. Dizia, lá vem a mobilete em cima da mobilete. Ai, ó, que viado cão. Porque elas tudo ficam procurando coisa pra lhe né? <laughs> viado não pode ter uma desculpa pra lhe não. Que ele já... Xoxar hum, é o okay, quê, é, tipo, diminuir, mas de uma forma uhum. brincadeira. Só quando você tem certa intimidade. Dá uma xoxada naquela criatura tá. pra ela se ligar, pra ela se Baixar a bolinha, né? É, tipo, ah, comprou uma moto, mas é uma mobilete. Mas, ah, lá vem robilete de mobilete. É, é aquela é, agressividade... Saudável, ah, né? Saudável. De certa não, forma. É aquele rolê tóxico, mas ao mesmo tempo na amizade, enfim. não, não continuar. é continuar. Vamos lá. Não é tão tóxico assim, não. Mas é só uma tiração. Uhum. A gente levou uma brincadeira até a apelido de, de Robilete. Ah, Robilete. Rainha do... Hum, né? Aí já é o lado obscuro do apelido, né? Que me deram um, um, um título. Um título de rainha do... Aham. Uhum. Uh, a rima. É. Aí eu fiz um gesto aqui... Minha gente, eu já se apropriou. Conhece já. Robson, inspirado em você, vocês vieram combinando. Ó, tão lindo. É, tô... ah. <laughs> Bota no peito igual o filho. Ah. Enfim, o Willy você já conhece. Lilo, Sim. você passou ontem à tarde brincando com ela e. E Fazendo... ela é Enfim, maravilhosa. Eu botei no, no bico do peito, ficou. Nunca mais desceu. Mas Até ficou hoje, ótimo. É Até hoje eu tô com o bico duro. Eu Todos vira. Um dois. <laughs> Botar um pêndulo aqui. Okay. Aqueles pêndulos, aqueles cachos maravilhosos. O cacho de uvas verdes, frescas. Enfim, ah, memes, minha gente. Memes. memes. A gente só vem falando. Eu, nem, eu entendo pouquíssimo de memes, mas os que eu entendo... São maravilhosos. E faz parte do nosso cotidiano. Serve pra tudo. E o outro apelido, que foi o Gugu... Uhum. Esse já parte mais pra minha infância. Só quem mora assim, morava próximo da gente é quem sabia desse apelido. Que foi uma tia minha que gostava muito do, do Domingo Legal, né? Uhum. E eu sempre fui muito afoito, muito afobado de querer participar, de inventar brincadeira, de pra escolinha. É, que a já parte. fui o jacaré do El -chan. <laughs> Quem nunca? Quem nunca foi a, eu criança, nunca fui. a criança bola Eu acho que ia botar sapatão pra fazer o jacaré. Dependendo do rolê, né? Ela bem machuca. É, Mas aquele tempo, né, não dava pra. dar ah, botar o um sapatão pra fazer um o não... um jacaré. <laughs> a pensar, esperar aí. Ainda não, a não tinha essa leitura. A brincadeira. Era só a maninha preta e gorda. A inversão enquanto. do gênero, não, na, é. não é o Tchan. A pensar sim. Mas eu sambava igual Alexandre Pires, cantando bem aquelas bem músicas. Eu adorava samba. É. Aí, Queria botou ser que nem. um chapéu ele. de sambista nela, uma roupa uhum. branca. Vou pensar você que era um mestre mas, mas, <laughs> <laughs> mas, Robson, já que você começou a falar da sua infância, então fale ah. um pouco é, do seu despertar sexual, afetivo, sim. amoroso. Porque você mesmo já citou o meu gancho, a criança viada. sim Toda criança viada tem um, um, um trajeto, como a gente brinca, né? Gente sim, fala sim. criança viada, mas são crianças que... É, fogem daquele binarismo uhum. de homem e mulher desde muito cedo, desde, uhum. como a gente entende, não sexualizando as crianças, mas sim, sim. É, que foge do que a gente coloca como coisas de menino e coisas de menina. Exato. E a gente que é LGBT a gente passeia por tudo isso sem se importar se bola é para menino. A ah, então, inocência da criança, né? Uhum. Não dá para você sexualizar uma criança dessa forma ou banalizar a sexualidade dela. Eu acredito que sexualidade é construção. Uhum. Tem-se muito essa discussão sobre gênero, sexualidade e por aí vai. Em que idade se constrói isso, uh -huh. sabe? Eu acho que a gente, enquanto vivente, né, que a gente já passou das estatísticas, a espera já estamos aí com os nossos já. 30 e poucos anos, já. que não era a expectativa de vida de uma pessoa LGBT da uh -huh. nossa época, Sim. entendeu? Não que a gente seja muito velho, viu? mas é porque o mundo saltou, deu um salto temporal gigantesco para a gente, para proteção dos LGBTs. Tudo, tudo. Né? A internet foi um divisor de água esse tipo da nossa geração, sabe? Uhum. Aí essa discussão sobre construção de identidade sexual, de, de discussão da minha sexualidade, é essa ficou mais fácil, Sim. sabe? Então acho que não é uma forma de você quando você fala criança viada a gente não está induzindo ninguém a nada. Uhum. Mas é a, gente, a gente, enquanto usa, criança, né? a gente sentia os traços, tá ligado? Uhum. A gente deixava isso bem característico, tá ligado? Muito, eu, incontáveis vezes, incontáveis conversas com os meus amigos LGBTs, muito se ouvia do pai e a mãe tá falando menino, te comporta, isso é jeito de homem, e não sei o quê. Como uhum. se tivesse um jeito um trejeito de determinada situação. Ao longo da vida, a gente vai podando a partir dos ambientes que você convive, vive, que é natural, uhum. é uma coisa natural. Mas, e trazendo isso para a minha vida, é, enquanto criança LGBT, lógico que eu brincava igual as outras crianças. A gente fala de criança viada, mas porque é a minha concepção de mundo, sabe? Para mim todo uhum. mundo dançava igual o jacaré e a criança viada ia ser tirada para jacaré, sabe? Já, é, vai, vai tu. tu, não gosta de dançar? Ô menino que dança. Né? Tá como dança. Tem o latino e tipo são duas figuras que são héteros, sabe? E é isso, para você fazer, Sim. Você era colocado como gay por dançar. Mas, hoje em dia, o jacaré, se não me engano, é hétero, né? O latino Sim. dançava, requebrava Sim. e é hétero. Isso na infância. Porque quando chega na adolescência, ela já vai querer fazer coreografia Lógico. da Britney, da Beyoncé, da Rihanna. Porque até aí os... modifica. Aí modifica o ambiente que você está inserido. Na adolescência, tudo muda, uhum. tá ligado? Essas fases são incríveis, mas que são muito dolorosas, dependendo do ambiente que você convive, Sim. sabe? Tem certas conversas. Que, é, exato, tem certas conversas que até hoje eu nunca tive com a minha mãe. Uhum. Não tive com a minha família. Não tive com várias outras pessoas. Mas que eu julgo não ser necessário, uhum. tá entendendo? Porque eu provei o meu papel enquanto pessoa. Sim. Eu acho que a sexualidade é algo tão íntimo que não tem que ser questionado. Uhum. A gente não tem que se assumir nada, porque o hétero não chega pro pai para falar que é <laughs> hétero. Sabe? Estou então bem. a gente não tem a obrigação nenhuma de chegar no pai ou na mãe e falar, ah, sou LGBT, tá ligado? Dependendo da formação dele, talvez vai trazer um desconforto. Uhum. Um ambiente rude pra caramba com você. Não é fácil, não é fácil ser LGBT. A gente tem que se botar à prova quase a todo instante. Aí imagina isso na discussão, você se formando enquanto pessoa, formando. O rolê, entrando Seu na maioridade. Carado, né? Sua personalidade. Entrando na maioridade, ainda tem que lidar com a talvez não aceitação dentro de casa. É horrível isso, deve ser horrível, tá ligado? Uhum. Assim? Eu preferi por não conversar, mas sempre tá me paudando e me informando e mostrando à minha mãe que não precisava ter preocupação. Uhum. Eu não vou lhe trazer problemas, sabe? Então não me cobre nada que eu não esteja confortável para dividir com você. Mas, apesar de tudo isso, você é um homem, você se considera um homem gay. Gay? Extremamente bem resolvido, Sim. com sua sexualidade muito bem trabalhada para você mesmo pro, é, e com quem você se relaciona. E eu acho isso interessante, porque é, é muito difícil tanto para homens gays como para mulheres lésbicas terem essa clareza. Uhum. A gente ainda tem muita gente da nossa geração que vive no armário, que não tem problema estar tá no armário, uhum. mas que tem esse conflito interno que não consegue viver plenamente a sua vida, o que você curte, o que você gosta, porque ainda está preso a alguns parâmetros sociais que a família, a igreja, uhum. instituições. É, colocava, na minha casa também eu nunca conversei sobre minha sexualidade com minha tia, com meu pai, apesar de que todo mundo sabe. Uh -huh. Não tem como não saber. Eu uh -huh. contei semana passada aqui a Cisão, ele ficou passado. Inclusive, <laughs> né, minha assim, gente, voltem lá e vão assistir o episódio com a Cisão, porque ficou incrível. Mas, Robson. Deixa eu é... só pontuar mais claro, uma coisinha fica. aí. É, tipo, a gente falou do, da, das pessoas que não conseguem se assumir uh -huh. e que tá tudo bem e tal. Eu me identifico e me apresento como homem gay cis para ser mais fácil, porque na verdade uhum. eu sou demanda sexual. Você é protejo. Exato. Porque assim, chegava... Tipo, não é, porque é bem mais fácil, tipo, chega um ponto que você está tão chateado com o mundo, com as coisas, que você pronto, tá? Querem me dar essa caixa, eu vou vestir, querem me fazer isso. Tá ok, pode uhum. achar o que você quiser e tá tudo bem. Porque não diz respeito a gente, diz mais respeito das pessoas que nos julgam do que a nós mesmos. É. Aí eu resolvi, não, tá, vamos por aqui que o caminho é fácil. E também tem uma constância, né, com quem você se relaciona mais. Uhum. Mas eu acho que não tem preferência, sabe? No meu mundo. Super aberto. Se aparecer. Eu sou muito flexível com as coisas, não sou monogâmico, não curto esse rolê da monogamia. Não acredito muito no modelo de relacionamento ba baseado, pautado na heteronormatividade. Toma um golinho, vai. Eu acho o modelo Toma falido. Um vamos tá? fazer um brinde em nome da Scope Comunicação. Já que ela está se soltando, <laughs> para ela começar a esquentar o juízo. Eu acho o modelo de relação Ai. falido. Mais tarde no pagode. Sabe? <laughs> Tem um pagode maravilhoso que vamos mais tarde. <laughs> Para dar espera. É, enfim, não vou não, não. Enfim. Que com certeza você já viu a gente por aí também, bebendo em algum barzinho. Olha a fama dela. Ou <laughs> já foi em alguma Mas... festa que eu toquei? Sim, vamos falar disso também, né? Porque ela tem que promover mamãe. Sim, tem que vender meu peixe. Me conte desse teu o DJ, isso surgiu na tua adolescência, já na idade adulta, vem dessa influência também. Da tua criança viada interna que ainda está aí dançando sim. Britney, Beyoncé e Rihanna. Sim, sim. Como foi essa construção? Então, deixa eu dar uma angolinha aqui. <laughs> Se empolgue, vá, fica à vontade. Ah, que está dando um calor. Vale a minha <laughs> Nossa Senhora. Mãe de Deus do Nazaré. Aí, então, tem um outro DJ que foi meu tutor, que ensinou os, os princípios básicos de como tocar. Uhum. Que é jean Magalhães, inclusive. Maravilhoso. Um cheiro cheiro Isso é, é maravilhoso. Venha pra cá também, viu? Sim. Então, foi ele que me deu essa ponte. A gente tinha um gosto, sempre teve um gosto muito semelhante. E Sempre assistia muito MTV. Pra quem é da época que pegou a MTV no auge, assim, tipo, os clipes eram lançados na MTV. Uhum. O acesso à internet era as pessoas né? que tinham, tipo... Tinha que ter muita grana, tinha que ter muito dinheiro pra ter. E a gente só tinha poucas pessoas que também tinham parabólica, né? Uhum. Antes, na parabólica, que pegava MTV. Uhum. Aí, a gente era muito fã de videoclipes, das cantoras pop. Uhum. E por aí vai. Aí, ele falou, ah, Eu toco assim, assim, assado. Tu não gostaria de tentar, não, não sei o que... Ah, já, mas eu tenho vergonha, tá não sei o quê. Vergonha desse jeito aqui, né? Aham. Uhum. Até hoje só, eu procuro a tua vergonha. Só basta uma brechinha, mas eu sou uma pessoa extremamente tímida. Acho que minha. Ai. Tímida... Ai. Acho que nem eu acredito nisso. É, é dizendo e olho tremendo, mas quanto é Não, eu sou tímida. Assim, quando eu não tô acostumado com o ambiente, hum. com as pessoas. Se tiver uma pessoa que eu conheça, eu me espalho. Pra me juntar, é babado. Pior que é batata. Entendeu? É, por isso que eu falei. Eu vim da das Roma. raízes, da Sim, rama. Das... É. Homenagear a macaxeira e tudo. Que ela gosta. Aí ele pegou, amo, manteiga de gado lá de new. Hum. Aí ele falou, vamos tentar tocar numa festa? Eu falei, vamos, vamos simbora. Era um aniversário de um amigo da gente em comum, que também depois se tornou DJ. Uhum. Grande nome, Gleidson Franklin. Maravilhoso, acho que está em São Paulo agora. Não sei direito como tá a vida dele. Mas é um cheio, aí doisinha. fomos pro aniversário dele. Tocou, tá, não sei o que chegou a minha vez de tocar. E eu empolgado. Creio, eu lá, pá, bebendo, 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 vou beber pra. Uhul! -huh, vou chegar aqui abalando esse troço. Bebi demais. Chegou lá. Ha, ha, Menina, ha, ha ha! Cadê a mesa? Pá, pisando, pesado que sol. Pare assim... Hum. A primeira música que eu vou botar. Botei a primeira, a galera foi gostando, botar a segunda, a galera foi gostando, botar a terceira. Agora isso sem técnica nenhuma. Uhum. Só colocando a o pendrive, o típico DJ Pendrive. Play uhum. pause, play pause, play pause, né? Mas aí eu fui tomando gosto e a gente começou a tocar em outros eventos. Aí quando a coisa passa para o, o, o cliente, você tem que dar uma roupagem no mínimo profissionalzinha, tá uhum. ligado? Começou a preocupação de comprar a minha controladora. Estudar um pouco. Estudar um pouco. E, além, ver vídeos no YouTube, né? Procurar cursos, se tivesse próximo, para poder ir, tentar ir. Porque também foi na minha adolescência. Uhum. Adolescente não tem grana, não tem dinheiro. Não. E nem os pais da gente têm também. E eles nem colaboram, né? Os pais eu não. Tá, tá bom. <laughs> isso é a profissão de gente? Vai para a faculdade vai estudar? Exato. Eu com a meio de estudar, uhum. tipo... Mas aí eu vi que o rolê tinha futuro e que eu tinha jeito para aquela coisa. Senti alguma coisa lá dentro fala "Não, pode seguir que vai dar certo", sabe? E deu certo e tá dando ainda, mas antes era com mais frequência, sabe? Por outras demandas, depois da pandemia, a pandemia ela veio para tirar você da sua zona de conforto. Total. Se você estava em uma zona Total. de conforto, ela veio para ali desestruturar e colocar. Eu até pensei que voltaríamos mais humanizados numa pandemia, mas depende. eu tô vendo bárbara. Não, é, depende. É contar das pessoas que, tipo. Foram realmente. Demonstram, sabe? Né? Demonstram assim, tipo. Poxa, aprendi uma lição, assim, assim, assado. Engrandece e transparece para as pessoas. Hum. Não tem medo de transparecer, que eu acho que o mal dessa geração é ter medo de mostrar seus sentimentos, Sim. é se reprimir muito. Reprime tudo. Sofre um trauma, reprime. Sa não. Busque ajuda. Se você não conseguir lidar com a barra sozinho, busque ajuda. Não tenha vergonha. Vergonha. acho uma palavra tão ralinha. Sabe? Disse mamãe Robilete. Busque ajuda. Se você não consegue lidar com a barra que você está vivendo no momento, busque ajuda. Não é vergonhoso. Arrasou, Não ah, é isso. Aí. aí... Consegui fazer minha coisa, meu rolê até o um ano de, de pandemia. Começou uhum. a pandemia, as coisas começaram a ficar mais apertadas, o dinheiro que se tinha guardado já não existia mais, eu estava ficando escasso, sabe? E as coisas aumentando o preço. E foi, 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 foi. foi. Que aí eu tive que mudar um pouco minha rota. Uhum. Não que eu abandonei, mas eu mudei a rota uhum. para poder me adaptar, para poder se reerguer, para poder ter aquela segurança financeira. Que é necessário na vida de qualquer pessoa. Justamente. né? Justamente. A vida do mundo... chega para todos. Exato, e é muito é. bom gastar. Ave Maria! <laughs> Aquele cartão com 1.600 reais. Você desce aqui Fra nessa rua Fra 15, amor? Acabou. Vem uma brusinha. Só a espera é só passar as óticas. Depois ah. é só entrando. Acabou, sim. Aí vem liquidação: 30%. Essa. Pá. Jeans, 3 por 10. Oxê, tá Poxa, aí. Bicha, e. A gente que é LGBT tem o rolê na né, do Pink Money, mas Sim. a gente gosta de gastar, a gente consome muito. <laughs> e as empresas não entendem o quanto o público, a, a população LGBT é, é consumista. Aff, já pensou se essa galera daqui desse serra investisse no Pink Money? Mas tem uma galera já que invista, assim, não apoia é, a casa, assim, É né? assim. Né? Mas. É uma sacada que falta a eles, né? Para a gente, falta a grana de montar um negócio totalmente voltado para a comunidade. Uhum. Porque quando houver, e tipo, se tiver alguém com a sacada, ela que... vai tirar uma é. grana da gota. Porque, tipo, à noite, a maioria dos bares tem um público imenso LGBT. E não tem música produzida para o público LGBT. Exato. Toca um forró, toca um sertanejo, que eu amo. Amo pagode, amo forró, amo sertanejo. Mas devia ter um dia uma variante, um negócio, é. um surto, acordei, <risos> <risos> quero escutar Summer Eletro entendeu? e agora se botasse em Summer Eletro Hits, o tanto que esse, essa criatura I ia ser chochada. Não, não cante não, a senhora faz tudo, ela <laughs> não canta não, ela dança divinamente. Cantar não canta não. Mas vamos falar de amor, né, linda? Porque Sim. eu arrodeei, arrodeei, lhe preparei. Você já tomei duas doses. Sim. Me conte sobre amores, Robilete. Como foi a primeira vez que você. Se... Você fugiu dessa pergunta, inclusive. Como foi a primeira <laughs> vez que você se sentiu apaixonado, se sentiu emocionado por um boyzinho, por uma rachinha, sei certo. lá. Você já sentiu, assim, meio já. afim de uma menina? Já, namorei muito, meninas meninas, esteva, meninos e meninas. Ah, primeiro contato Apocalipse. que a gente tem, é, é, o início da vida romântica, das relações românticas, das relações da maioria sexual, de Da maioria dos homens, né? Eu ia falar a maioria, mas não, porque eu conheço muita gente que é frango raiz. Nunca ficou com mulher. Nunca ficou com mulher. Eu não sou sapatão raiz, não é, enfim, eu também não sou frango raio não, mas porque a gente se adapta, né? Sim. Mas a minha primeira paixão foi uma menina maravilhosa que estudava na, ela veio de São Paulo para cá, para a Serra, uhum. e foi estudar na mesma escola, Vai estudava de frente, exato, no Método de Godoy Lima. <laughs> ela estudava numa sala da frente o da minha. Um salve aí, para galera da produção que estudou lá. <laughs> Método é bafu. <bapho. risos> Então, aí ela estudava na frente e morou umas duas ruas antes da minha casa. Uhum. A gente passava nos corredores e trocava olhares e tal. Eu, na minha casa, que estranho, estranha, que ela tá é. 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 Meninas, ah, meninas. Ah. Aí ela se tornou minha amiga, foi se aproximando de mim e tal, não sei o quê. E aí, tudo bom? Tudo bem. Hein? E eu era estranho, sabe? Aquelas crianças estranhas. Já tem aquela franjona? Não, tinha não, tinha não tinha não. Foi antes depois da de Depois de anos, emo. foi que. Depois de alguns anos, tipo, acho que dois anos. Aí teve a era Emo. Uhum. Então, o Emo veio com força. Mas não. Aí ela se aproximou de mim, a gente conversava. Todo mundo criança brincava, tipo, juntava, reunia a galera, ia pra rua brincar porque esconde. As meninas brincavam trancelim, pegava aqueles elásticos uhum. velho e saia arremedando. No Piquis, quanto tu já aprontava uns rolês assim? Não, como um boy? porque a senhora é meio que inocente na época, é, sabe? Era Google assim. ainda, antes de ser é, Era, eu tinha uma vida na igreja também, sabe? Católica. Tá. Igreja católica. Eu sou católica, tá apostólico romano. Graças Saca? a Deus. Saca? Aí, tipo, não tinha essa maldade, sabe? Uhum. Ah, criança, vem. Sim. Criança. Não tinha essa, esse rolê. Aí ela conversava com as meninas, as meninas, Aí tinha aquelas ondinhas do caderno, né? Que eram as enquetes. Sim. Qual a cidade? Que dia você nasceu, <laughs> cor gente. favorita, tal, não hum. sei o quê. E tinha a resposta do dono do caderno. Era a trend da época. A reação. A reação do dono do caderno às suas respostas. Antes do emoji <laughs> do final. Aí. E o pior que dava pra você ler, se ela tivesse um comentário, alguma coisa do tipo. Uhum. não chegou com esse caderno, jogou na minha mesa, pá, e saiu correndo. Eu disse, é, doido, é? <laughs> Ai, morta, vai me morder. Aí eu abri. A, a primeira. É, era, eu era conheço. engraçada. Não sei. <laughs> velho. Era bonito, era era não, ela era bonita ou era engraçada. Ou era era bonita e engraçada. Tá. Eu lembrei Pesado, de um meme. Apesar de <laughs> que eu acho que eu não era tão bonitinho assim, não. Tá, sei. Mas tudo bem, Ela quis. Problema dela. Apoga. Aí ela pegou e, e jogou esse caderno. Comecei a as perguntas, né? Tá. Nome, roda, tal, cor, tal, não sei o quê. Aí entreguei e fui lá e entreguei o caderno. Ah, toma uma cadernada, amiga. <laughs> que é demôniozinho, nossa. né? <laughs> o demôniozinho ao redor dela. <laughs> Aí eu tomei o caderno. Aí já começaram a abrir e futucar, né? O que eu tinha respondido e tal. Não sei se eu tinha uhum. respondido. Tu já aí, tinha a vozinha assim, anasalada? Não, tinha um pouquinho, tinha um pouquinho. Já falaram ameaça? Sim, sim. Sim. <laughs> sim. Eu acho que eu tô aqui na fona. <laughs> Virou um demais. Isso, é, isso é característica. É um traço marcante. É. De todo bicho. Aí ele, ela foi e retornou o caderno. Aí fez, escreveu um comentário. Olha aí. Eu, oh, tá. Que tá. Tem uma chance. Se tiver, estarei esperando cinco e meia na pedra da igreja. Minha nossa senhora! É, ela sabe que eu sou coroinha. Acho que não, né? Na sabe. pedra da igreja, rapaz. Tá. Ah. Beleza, senhora. vamos lá, vamos ver para que é essa chance, né? É um desafio, é um BBB, oh. é uma prova de resistência. <laughs> Fui, só que aí eu tinha chegado um pouquinho atrasado, fui direto para a sacristia da igreja, né? Para poder subir no altar. Era eu antes era da acólito. missa? Eu acho que era, assim que me era, porque a, a missa geralmente começava às seis e meia. Antes da missa, que ela queria pecar. Eu esqueci, eu ah, acho. Eu acho que ela sabia do meu trajeto já todo, ela tinha pesquisado que era perigosa. Uhum. Aí eu hum, esqueci, esqueci, né? Fui atrasado para a igreja, para botar a túnica, subir. Tá. Lá em cima do altar, eu olhei assim pra pedra, tava ela no vasculhando, ó, brechando na igreja. Eu digo, minha gente, que minacão é essa, hein? Querendo desvirtuar, rapaz. Tô lá, amém, ela. <laughs> Mas tá. É. Aí eu olhei, terminou a missa, e ela lá. Ela foi guerreira, viu? Porque nove horas ela tava lá. Rezou. Aí cheguei, botei minha, minha turcazinha no braço, cheguei lá na perna e falei: opa, tudo bom? Ela tudo bom. Não, e ela já veio com a mão, pá, beijou. Beijou tua mão? Beijou minha boca. Ah, sim. Passou a mão, não que ela ver com a mão, ru. Uh. Deu Amiga, um gancho. Deu uma demora da bexiga ver é, foi comigo. Não parou não, não. Eu tinha dado um gancho também. Aí, beijando lá, eu disse: rapaz, o negócio é bom. Isso é... aí. Foi teu primeiro beijo? Hum. Não lembro, mas acho que foi beijão de língua, desses rolês, além de brincadeira. Porque todo mundo é um menino era safado na minha época. A gente era safado, a né? gente queria sentir assim, as experiências, assim, né? Aí beijava, de brincadeira, tal, não sei o quê. Mas eu nunca tinha dado um beijo, tipo. Ficando. Com uma alguém. intenção, tá ligado? Assim, uhum. tipo, só com aquela pessoa. Eu e a pessoa estamos aqui pra isso e tal. E primeiro ela brincou. O Eu beijo num boy. Porque eu, eu já boy. abusei dessa racha, ela já comeu aí, já fez o que queria com ah, você ah. e tal. Foi primeiro beijo com o boy foi estranho. Como assim? Estranhíssimo. Porque nunca tinha. É, né? Primeiro beijo com uma pessoa do mesmo sexo, eu nunca tinha. Aí ficava naquele conflito, né? Pô, será que é o que eu quero me? Uhum. Ave Maria. Isso A é mão certo. Ave Maria é pecado, sou coroinha. Não, eu já tinha aberto mão da. Da, da igreja. Da igreja. Não. Tipo, porque. Já eu tinha já entendido eu... que era desvirtuado mesmo. Já, de um já. Não, porque. Eu ia começar outra vida, sabe, que dependia de mais tempo, tal. Eu tava saindo do ensino médio uhum. para poder ir para faculdade e tal. Eu já tava no meu último ano de ensino médio, já tinha conhecido os Emos. Sim, ah, sim, sim. Eu acho que Luísa deve ter tinha... falado mais. Luísa foi entrevistada aqui pelo de Amor. Um alguns, maravilhoso, alguns, Foi meses antes, não foi? Algumas semanas. semanas algumas é. semanas antes, Luiz, eu deve ter falado. Deve ter falado dos do Zemos, Zemos. bastante. Do rolê, então. Aí foi quando eu conheci os Zemos, conheci o rolê e tal. <laughs> da noite noturna, a vida noturna. Parece, eu, quando a gente fala assim, parece que era uma gangue, né? Que é conhecia os Zemos. Eles desvirtuaram. Era um monte de adolescente, velho, que não sabia é. de nada da vida. Um monte de... Só do, queria beber Coca-Cola e chupamentos. Tinha aquele mento Ui, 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 Tinha aquele mento. Ah, eu se destruiu a no a cenário, memória. moleque. Bengalsão na minha boca. <laughs> Aí. Pode falar isso, não, gente. Se não puder, pode, pode, pode falar, viu? Por que, é que tu acha que eu fico longe? Porque... <laughs> Mas eu queria ficar perto desse aqui, eu gostei. Tá bom. tô fazendo um biquinho aqui, ó. Gente. Aí. Eu já estava com a mente mais aberta, sabe? Para o uhum. mundo. Queria experimentar as coisas, rolê. Queria ver como era. Porque tinha muita gente LGBT na, na turma. Só sabe? Tinha praticamente. É, exato. Eu fui para a turma por intermédio de William, né? Uhum. Já na intenção de namorar comigo, sabe? Aí peguei e conheci outra pessoa, né? Que não foi minha primeira pessoa que eu namorei, uhum. namorei uma pessoa antes aí a criatura fez, ó, oh, vamos sair aí eu, eita sair contigo, outro cara como assim? como é que se sai com outro cara? não sei fazer isso não aí ele, vamos tomar uma coca-cola comer um espetinho, com macaxeira que tinha um espetinho muito bom e muito famoso antigamente, próximo da Compesa hum. era ótimo ali Aí fomos. Você ficou saudoso agora, lembrando. <laughs> aí fomos para lá, pro espetinho, né? Manhã, não vejo essa parte, pelo amor de Deus. Aí, cheiro, dá um. Raíssa, dá um mute aí na televisão nesse é, momento. por favor. Aí fomos para casa dele, né? Comemos, jantando, e muito desconfiado, muito. Ela é muito fina, né? Ah, então alguém pessoa, me olhando. Assim. Não, tava não, tava tipo. Normal. Não, tava morto. Eu digo, gente, vai passar um conhecido. Alguém vai falar pra manhã, Alguém vai falar tu tá pra Tu tava só alguém. comendo espetinho, menino. Mas na minha Outra cabeça etapa. tava um, um outdoor. Lá dizendo aqui, ó, ali, ó, casal. Viado. Hum, hum. Olha <laughs> ah lá, ó, É, cara. Quando a pessoa tá fazendo coisa errada. É. Coisa errada. Porque, tipo, não era de meu fetinho estar tá sentado em bar pra comer. Isso. Eu hum. também nem bebia na época. Aham. Uhum. Aí sentado no aí, bar com um cara, com uma uma pessoa que não era do meu convívio de amizade, ninguém conhecia tal. Algo estranho, algo de errado, não está certo. Uhum. Aí ele, vamos para casa, eu, vamos. Nem eu, doido para sumir dali, peguei e fui. Não cheguei na casa dele, menino, da criatura. Aí fui levar ele, logo um empurrão, bufa. Eu, vale a minha Nossa Senhora. É agora que eu vou levar uns murros, vai me cortar todinho, cabeça para um lado, braço pro outro. E é isso, só o meu resto. tinha nem celular na época para tu tinha, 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 mas aí, só então, tinha tá? ligação. Samu. SMS. Samu aqui que não segundo. tinha nem um sonho. Ah, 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 Samu. <laughs> Depois de muitos dias, fede. Quando fedesse, era o que achar o pobre. Aí foi lá, o menino foi e me beijou, né? Hum, não sei se eu gostei muito, não. Ficou só no beijo? Ficou. Ficou dia, porque né? eu me assustei. Tu saiu correndo? Quase. Se a porta tivesse <laughs> aberto. Meu primeiro aí. beijo foi na calçada de casa, de tarde. Acho que era as 5 horas Ave da tarde. Maria. Meu primeiro beijo com a menina, né? Aqui em serra? Aqui em serra. Eu fai. não sei que coragem do cão foi essa que eu tive, porque eu não tenho hoje em dia de beijar no meio da rua. Deus me livre e um calor da porra, <laughs> Deus me... Um só na calçada. Ux, um, um suor blá blá um salgado, a língua salgadíssima. Foi ótimo. <laughs> Mas o meu não gostei, meu primeiro beijo, não com um cara, não. E o primeiro sexo? Primeiro sexo com mulher foi uma descoberta, porque ela também era virgem. Foi a tua primeira vez que com a mulher? Foi. Mas eu fiquei estranho, tá ligado? Quando você sente <laughs> o seu corpo estranho. Eu não entendo, não. eu sou tão uma pessoa tão sexual e então tuas primeiras vezes foram tão estranhas. Por, eu acho que eu, você passou, eu, eu faço traumatizada? tanto. Eu faço tanto pra ver se melhora, tá ligado? <laughs> mas as primeiras vezes são essa sempre novinha, minha gente, tem quase um olímpico você não sabe é de nada <laughs> tem não um nome tira dela amanhã tem não ainda não mas eu tentei uhum. eu ainda tentei fazer essa produção mas não deu certo não é mas se pesquisar meu no nome aí pode ser que eu, sei. eu vou jogar no Google qualquer dia. <laughs> a eu já joguei. acho que eu vou de dar vida. essa dica aqui e não vou ter feito aí me senti estranho sabe quando você sabe que aconteceu alguma coisa sabe e tem um, um certas coisas tipo acho que para os homens é mais... eu não sei porque não dá para saber qual que é o mais doloroso sabe a primeira vez para você dói depende porque a gente tem um negócio chamado cabresto Hum. Eu tô falando nome popular, assim. que eu sei de, de coisa Nem nada científico, nada É o, de nada, não. O cabaço masculino. É, né? o cabresto era como se fosse uma pelezinha entre a cabeça da glande e o resto do corpo. Ele tá, com, ele tá biológico. Sim, <risos> continue. <risos> mas eu tô falando de. Assim, ele tá falando de? É, não é oh, de, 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 de um babado, assim, ó. Original, de carne. Não, é isso aí, meu Deus. Não, de carne, isso aqui é prático. Não, mas eu esse tamanho. Isso aí é a é. média? Não sei, acho que tem 15? Não, tem não. Acho que a média é 15, né? Não sei. Acho que 15 é 15. Eu deve não entendo chave. desse negócio, não, Rafa. Só tô que entendo. Deve dar uma chave, deve uma dar uma chave. Uma chave é o quê? Isso aqui? Deve ser 15, é. 10, 12, não sei quanto é a média, não. Dura ou mole? Duro, tem que ser duro. Porque vai medir as coisas mole, como? E eu sei lá. Você que já viu. A gente, o negócio... Hum, nós... Morto, morto. Feio, feio. Assim, pra baixo. É. Nós, mulheres, não temos essas coisas de medir. Quem já mediu o tamanho do Mas se eu fosse o, mulher, talvez tá, tava... enfiava uma régua pra ver a profundidade. Não, misericórdia. Cortar. Não, Tudo. você sabe. Deve saber o quanto a, a vagina aguenta. Tem um exame. Aguenta. O exame de, que você vai ver como é que tá o colo do útero. Sei. Que é, é projetado um negócio dentro né, da... Pronto, e outro com é a também com consolo, você já resolve. Falho, meu nosso Se entra Eu parei centímetros Eu pare... dentro Eu pare... de, Eu pare... de você. <laughs> Sua profundidade é de 20 centímetros. Então, gatinha. mudando de assunto, Alson <laughs> Marques, você é um homem tipicamente escorpiano. Sim. Como é? A pessoa de escorpião. Ser escorpião? É as pessoas terem um pouquinho da imagem errada. E você conseguir esconder bem essa imagem. Não, é, porque todo mundo pensa que você é. Só pensa em safadeza. Só pensa em safadeza. É vingativo e amargo. Essas coisas, sabe? Mas não é verdade. A gente foge a regra, óbvio. Hum. E a vida vai lhe poudando pra Tem você se tornar uma pessoa a lua, a, a posição da lua, esses rolês. A hora que nasce. A hora. Então, assim, tem várias <laughs> variantes uhum. que tipo, vai vale diminuindo essa coisa, esse fogo. Foi em posição, fogo Qual no a tua posição preferida. Posição preferida de toda? Cama Sutra. Na cama, eu acho que a pessoa tem que fazer o que tem vontade, sabe? Não ficar presa a posições, a, a, a regras, como é que tem que ser feito, uma receita. Hum. lida muito com o corpo do outro também. A gente tem que ter essa preocupação, não só consigo, sabe assim? Esse egoísmo sexual uhum. de, ah, só eu quero gozar, tem que ser do meu jeito. Ah, eu quero de quatro, agora põe na minha boca, agora eu me boto de cabeça. Eu, sim, eu não entendi, é assim. eu entendi. Entendeu? Certo. Tem que ter a preocupação com o outro, entender o que é que o outro gosta também, porque a gente, como bons escorpiões, gostamos de dar prazer. Sim. Além certo. de receber, né? Aham. Uhum. Porque a garantia de uma foda bem dada, bem feita, tem um retorno, entendeu? Um retorno. Ela é uma é mulher de negócios. Sim. Robson, qual foi a loucura na cama mais soft que tu fez? A o, o loucura basicão. soft? Sim. Um, tipo uma coisa um, é um fetiche que a maioria das pessoas tem, pode hum, ser. Um pode. fetiche comum, algema, saco, <laughs> de alpinista. Não não, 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 não. Mas a algema, eu não gosto muito. Porque Por quê? eu acho que eu sou claustrofóbico. Tu fica sufocado. Eu acho que eu fico sufocado, tá ligado? assim? E eu não gosto de não ver a situação que tá acontecendo, hum. sabe? Mas tu é aquele tipo de boa que fica assim, olha no músculo, não. olha no ah, corpo. Não. É o narcisismo fora do normal. Eu nem <laughs> tenho esse corpo todo de admirar. Mas sabe? o corpo do outro, tu fica? Não, não. E nem pessoa. sou exigente também, assim, falar, tipo, ah, se eu tô malhando agora, se eu tenho um corpo malhado, eu só vou me envolver com gente que tá, tem um corpo hum. malhado e tá. tal. Não. Tanto faz. Eu é acho com que Eu bolcho, sou, mais, bolcho, pelo, eu sou mais de conhecer a pessoa, sabe? A energia bater, ficar mais por energia. Não é essas coisas, tipo, esses clichês de ah, inteligência. Não sei o <laughs> que, eu gosto. <laughs> hum, hum, hum. a depender da minha vontade, assim, assim. Se eu olhar, conversar dois minutinhos com a pessoa e fazer. Eita! Gostar, gostei, gostou. gostei. É, hum, gostei. Isso varia, pode ser a conversa, pode ser o beijo, pode ser o momento. Hum, Depende muito da cachaça. É exato, cachaça principalmente. <risos> <risos> principalmente a eu cachaça. eu tô risada. Apocalipse. <laughs> e qual foi o babado mais pesado que tu já fez, Robson? Entre quatro Mais pesado, paredes. assim, comigo, não. Mas, digamos que tinha mais gente envolvida. Quantas pessoas? Eu já tô dando uma. Não posso fazer, não. Não, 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 não. não eu não tô perguntando quem, quantas? Então! Ah, foi um negócio assim, tipo. Coletivo, Na, não, né? Não, é. Ônibus? Tipo, não. Micro -ônibus, Van? Menos. Um carro pequeno? Um carro pequeno. Tá, certo. Não, um carro pequeno só cabe seis pessoas, né? Cinco <laughs> Ah, sei só se for na mala, morre. E já tão falando, da Brito. Certo. Mas tinha muitas pessoas fazendo muitas coisas. Aí eu vi uns rolês assim que eu fiquei, pã, calma aí. Quase agressão. Tá ligado? Ali não mesmo. É, tipo, me bate! Ludmilla! Ludmilla! <laughs> Pá. Aí eu, tá, que o negócio ali tá forte. <laughs> ali eu nem chego. Eu ali, posso. aquele lugar escuro ali não me pertence. Não! Papinha. Tinha ambientes, era? É bom. Ué, me deu um ave-maria. Então, a gente não contou nada pesado da sua vida. Tinha virada. casa, era uma casa tal, sabe? Muito engraçada. Tinha até, tinha até, tinha tudo naquela garra. Certo. Aí tinha mais pessoas ficando, tinha casais. Uhum. Rolê. Não era surubão, não era casa de swing, mas <laughs> tu só, só faltou a placa. Numa casa de swing. Já, já. Pra conhecer sauna, causa de swing, boate, dark room. A Tudo. maioria deles pra conhecer, assim, porque eu achei insalubre Matel. Achei. Quem é isso? Matel? Matel, não mata. Ah, nos matam? <laughs> Quem nunca? <laughs> eu acho que. Eu... Não, não. Ah, Ruel, nunca. então, pra você, na rua. Na rua, não. Um Ruel? Não. O o eu acho que eu uma pegação quente, uma mão na coisa, coisa na mão. Na rua, não. Num bequinho. Não precisa ser no meio da rua, né, Manu? Num bequinho, ah, não sei não, numa eu tô hum, Uma parede. Mentindo. Qualquer parede, assim. a... <laughs> Fala, meu pai, a sopa de mamãe. <risos> <risos> Robson tem um refluxo, minha gente. Milton, é essa preto. parte é especialmente pra vocês. Todo rolê que a gente vai na sexta-feira chega Robson com a sopa de cheiro. Fermentada. <laughs> e Milton tirando onda. Milton, um cheiro, vem Cheirão, pra cá também pra gente falar. Das Kardashians, falar do, dos é, rolês organizados. Sim, sim. A gente precisa dessa elegância <laughs> na vida, né? É, ela é muito é fina. Muito Eu não fina. podia falar essas coisas, não. Ela, Podada. Não. Ela é. dá outros termos. É. Outros Mas é termos. Ela Robson, Ele, me né? conte de suas experiências assim, sabe? Desses negócios que você estava falando de amarração, de coisa. Então, corda. é. Quando você tem amigos muito liberais, você também hum. experimenta muito, sabe? Das coisas. Até na certo. brincadeira mesmo e tem que tem que experimentar mesmo tem que se desinibir dessas coisas de achar que tem uma receita para você sentir prazer não você tem que buscar o seu prazer dependente aí ela é muito polida ela tá muito <laughs> fina aqui eu tô <laughs> E uma deve não vou dizer muito nível não assim, pera aí que a gente tem um <laughs> emprego ainda aí para conquistar Ela <laughs> <laughs> <senhora> tá contratada <laughs> aí tipo a pessoa sugeriu né Tu gostaria de ser amarrado? Aí eu, como assim amarrado? Era amarrado ah. que nem você vê as peças de carne. Minha no, nossa no assim, Um porco. <laughs> Exato. Pendurado no mercado. Aí eu achei interessante. Né? Eu falei, a gente pode tentar. Mas essa, essa corda comporta esse meu peso? Era como de Que Era uma pessoa que? despencar. É uma de alpinista, né? De, de, de Não, de feira não. Porque tem uma corda específica, eu acho. Porque tem. se for corda normal, ela lhe machuca. A da intimidade vende todo um babado. Ai, Os uma cre... publi maravilhosa. A de intimidade é. oh. tem cordas, viu? Atenção a galera que curte a amarração. A Adriana disse que rolê. faz a encomenda que monta todo quarto, todo Ai, entender é sobre isso. <risos> <risos> Aí ela fez tu consegue ter mas também não deixou suspendido não sabe suspenso não uhum. ele na cama mesmo aí começou a amarrar minhas mãos tal não sei o que pediu para botar para trás e o fetiche dessa pessoa era só isso só amarrar só amarrar quando ele viu você amarrada assim pronto acabou aí ah, igual gozava exatamente Meu nossa senhora <laughs> e ela lá você me pega vou na não, boca não que ela desamarra tá vendo <laughs> Eu na hora achei pouco... Eu... Meme, já tá assim. bom? Achei meio meio... Estava assim... Fraco. Superestimado. É, né? Eu esperava alguma coisa, mas... uma Tá, ok. Apada. Tô amarrado. Tô amarrado. Mas e aí? Tem alguma coisa extra? Um rolê ou não? É só um rolê. Uhum. Aí eu vi a pessoa já se acabando. E ó, ó, ó. Tô numa trilha sonora ali do lado. Eu, a minha eu fiquei tão empolgada não. com a história que eu esqueci de interromper. Eles gemeram aqui no negócio. Como uma bolacha, moleque? <risos> bolacha <risos> não, minha <meus risos> gente. Ai, não pode gemer. Pode com... <laughs> Não pode, pode sim. <laughs> minha <Meu risos> gente, coquei. É, os bis... São os biscoitos artesanais da minha amiga Elis Cristina, que já esteve aqui. Esposa de Celso. Uma das melhores blogueiras de Serra Talhada. A Miss Plus Size, eterna de Serra Talhada. Encomende lá no Instagram dela, Elis é Cristina Couquier, não é bom, bicho? Maravilhoso. Ela <laughs> costou maravilhoso. É. Lembrando também do nosso parceiro de toda a vida, garantindo agora o Eu Nunca. Que ela já tá amaciada ali, já que tá com a carne fofa. Mas antes do Eu Nunca, Robson, pra gente terminar esse podcast que passou voando, a senhora contou muita já coisa, mas acabar. a senhora me deu várias voltas. Várias voltas. Hum. A Bicu me deu tanta volta aqui, porque ela tem umas histórias pesadas, mas ela, ela é polida, ela é organizada. Não, já vamos fazer uma parte 2 depois. na <laughs> Não parada. se preocupe, não ainda tenho eu nunca, querida. Hum. Rob, eu fiz isso com o Luiz, eu achei muito massa. Eu estou aproveitando para apresentar um pouco da, da cultura LGBTQI+. Para é, a sociedade talhadense. Então, muito tem algumas legal. palavras que eu acho muito legais que a gente conversa naturalmente uhum. e que fazem parte do nosso cotidiano. Pra a gente é super comum, mas talvez as pessoas não entendam. É. E eu acho que algumas a gente citou aqui. Eu queria que você explicasse com o seu bom discurso, seu bom dialeto, seu bom Aurélio Sim. LGBT, o que é soca fofo. É tão verdade que a pessoa que Muito eu me inspiro, frigo. ele chega aqui para assistir o pó de amor. <laughs> Ele é escorpião também. Ah, Eu tô é? brincando, meu gente, tô brincando. Ah. O que é uma pessoa o soca, soca fofo? fofo? É. Então, gente. Não, por favor, <laughs> ninguém é obrigado, não, um velho. <laughs> <laughs> Eu... Então, o soca fofo é aquela pessoa com desempenho sexual reduzido, digamos assim. Hum. Reduzido abaixo. A pessoa tipo, uma... sem graça. É, tipo, não é que seja sem graça, talvez seja básico demais. Hum. Sabe? A pessoa ficou com assim: ah, hum, gostou? Pronto. A maioria das minhas primeiras relações eram pessoas soca uhum. pessoa só com fofo. Sabe? Pessoa só se deita. Não, amorzinho já tem uma. Uma pessoa que se deita lá, se arreganha e fica lá, ha ah, ah. <laughs> Esperando. Ai, <laughs> ai, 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 ai. Ah, só que fofo. Tá esperando um tapa na cara pra chapa voar longe, um puxar banco <laughs> de cabelo. Não tem, Tô não tem. Cadê a emoção? Robson, o que é? Eu ouvi essa semana você dizendo isso. Sabe? Mamadeira cheia. <risos> <risos> tá, então, tá, tá, tá. Pra o dialeto comum é quando a pessoa tá precisando fazer sexo urgentemente. Senão ela vai enlouquecer. Aí a mamadeira tá cheia. Entendi. Tem que arrumar um neném pra. Minha nossa senhora, não infantiliza né? o rolê, não, pelo amor de Deus. Não, vai o ser cancelado. Não neném lá a conta a mamadeira. Mamadeira, o neném. Entendi. Somente. Neném, pode ser uma pessoa que você tem um afetozinho. Olha que neninho, é. coisinha, entendeu? Gente, <laughs> certo. Esse rolê. o que é Edi. Edi? Menina, aqui você é gota é essa, cão. <laughs> Vamos ver se Robson tem aqui para poder... Tem não. Ele só tem é. a, a boquinha de Suponhamos que a boca de Robson é de... <laughs> você compara esta boca deste, dessa galinha de frango com algum orifício que você tem... Corpóreo. Corpóreo na parte de trás. Seguro pelas suas nádegas ou não. Hum. Porque tem, tem bunda, né? Tem que é só a tábua. Eu, antigamente, Mas, eu antes da selfie. Beijo, beijo, selfie. Enfim, vocês sabem que a bunda tem que proteger. Tem gente que tem a boca de um frango desse, tem gente que tem a boca de um copo, outros uma boca de uma taça. Outros só o biquinho, assim, Outros né? só o um negócio para sair alguma coisa. Resumindo, o Edi é o. CU. Certo. <risos> Obrigada. O <laughs> que é racha? Racha depende. Hum. Tem que analisar hum. o contexto que está sendo apregado. Aplique numa frase. <laughs> <Numa> frase. <laughs> Professor português, Porque Racha, a gente subentende que era mulher. Hum. Mas aí Racha também, que os héteros já pegaram isso para falar que alguém é do babado. Que geralmente hum. era mulher lésbica, tá ligado? Ali é uma racha. É. Nós mulheres pra falando... Para gente, a gente usa com qualquer mulher. Uhum. para os héteros, as lésbicas, pelo visto, usam quando quer falar que é outra mulher lésbica, é, né? Porque tem racha e para é. eu, eu uso mais racha, eu vejo as meninas lésbicas usando racha com outra mulher lésbica. Sim. Já amapou com uma mulher, ah, a e mulher a é uma hétero. trava, né? A senhora não, é mulher, é mas é quase uma. uma sabe? Ela passeia, pelo uma, É uma drag dialogue. formada, sabe? Aí não tem um bico coçando, <laughs> Vai, que tá carendo, né, mãezinha? Foi enfregando o menininho aí, o vibrador <laughs> meus peito ontem, tá aqui com o bicho todo duro. Crê em Deus. Aí pronto, que era porra. usado pelas mulheres. Pode que era outra mulher lésbica, mas, mas a gente já. usa racha pra todo, qualquer tipo de mulher. Racha, tá ligado? Mapoa é mais quando você quer dar aquela xoxadinha ah. a xoxadinha bate. Ah, Mapô. Porque ela tem que ser uma mulher babada, assim. Uhum. Tipo, uma mulher de presença. ela é uma, perigosa. Entendi. Entendeu? Entendi. Tem essa diferença. E o que é Oco? Oco. Okô também tem essa flexão, sabe? Porque Variável. oco pode ser um boy. Um homem um boy hétero. Mais, é, um... Um homem um, mais... Um calibre mais... Que performa masculinidade. É, uma masculinidade bem forte. Eu tô tentando ser politicamente correta. Bem forte, sabe? Assim, mas, digamos que seja então, uma mais um. Vaqueiro, mais tradicional. Tá mais pra um vaqueiro ou mais pra um... Um Enzo? Não, tá pra um vaqueiro, que é isso. Um Enzo é só que é fofo. É um playboyzão, tipo, é um Enzo. Entendi. Que usa calça K, aqui. Não, eu uso em defesa Calma aí, eu tenho um manifesto a fazer. Certo. Em defesa dos usuários de calça cáqui nós não somos soca-fofo, tá bom? É só uma peça para lhe alinhar. Tudo bem. Rob, o que é bater bolacha? Bater bolacha? Right. Hum, tenho certeza que é, que é que fala de bater Quero. bolacha. Tem então, vários, várias contrações também. Bater bolacha? Então, é. é quando pessoas que performam a mesma coisa, a mesma identidade, tipo um homem gay que performa a feminilidade, uhum. se topa com outro homem gay que performa a feminilidade. Certo. Ou uma mulher lésbica caminhoneira pega o caminhão dela, <risos> <A> <risos> e de costas do lado da outra Entendeu? e vão bater Pá. bolacha. Pá. Entendeu? Independente. Adoro. Caminhoneiros do meu Brasil, um abraço. <laughs> eu também passeio pelos seus campos verdes. Uhum. Eu perguntei a nega, acho que a nega tentou explicar um pouco. Do... Rony, um cheiro, Rony. Foi para o também mais tarde. Uhum. Ele tentou explicar, mas... e Marquinhos também, mas eu queria ouvir a sua versão do que é fazer açúcar. Fazer açúcar? Uhum. Ai, gente, tá aí uma coisa que eu odeio. Tu não gosta, não, de fazer as Gosto, não. É horrível. Tu prefere passar cheque Não. Mas aí, quando você vai usar a, a parte de trás, né? Que eu não uso com tanta frequência, não, viu? Tá. As pessoas, é, as pessoas me veem de uma forma, mas a performance é quase que outra, viu, gente? Fica a, a Ainda tem, né? O mesmo sim. binarismo de ativo, passivo. Sim. Mas é né, mais por uma questão de não gostar mesmo, sabe? Uhum. Eu não gosto de ser penetrado. Na maioria das vezes. Não é regra. Não tem... Mas a, na maioria das vezes, não. É muito chato fazer a chuca. É muito chato. Imagina você pegar um, uma coisa com água, que pode ser a própria... A chuca. Como é que se chama a chuqueira aquela, <laughs> da farmácia? <laughs> chuqueira, choqueira, não, não sei. Não, você vai chegar na ah, farmácia... Deve ser uma bombinha, Eu uma bomba uma de chuca. não. <laughs> Já pensou? <laughs> Chega vai. lá na farmácia do povo. Não vai. Aqui embaixo, em Lúcia? Ó, oh, Lúcia. Me dá uma chuca. Me dá uma bomba de chuca. <laughs> chuca aí, por favor. Não tem como, não. Mas é tipo... Ou aquela boa garrafa pet. Não, com a garrafa pet é destruidor, amor. <laughs> é apocalíptico. Fim de carreira. Não, é fi... <laughs> fim de reto. Fim de reto, porque você bota dois litros de água e não, socar picho, uma de, Não, Uma garrafinha de água mineral. Que de você me é. Ah, tá, eu Ou é lá, menos, né? Eu percebi então. É bem menos, é bem menos, porque você não limpa todo o seu reto. Você não faz uma lavagem intestinal pra poder dar o edir, né? E lá no nosso pão. Lá no nosso pão a gente dá um cagaço, né? Você pega o que tiver, a sua. Oh, Coloca uns, é, uns milímetros de água, mas tem que encher, né? Se for garrafa, como você falou, uhum. tem que encher o babado. Nós só dá tá um peido ali na, Minha nossa na senhora, situação. Mas, mas, conclua, cloro você ah, tá ficando nojenta. Ah, então, é o ato de limpar o reto antes, do sexo antes da anal. relação sexual, anal. Muito né? Viu que ela é fina? Politíssima ah, <laughs> Lavar o fundo. Por dentro. É. <laughs> vamos pro eu nunca? Por favor. Mais um brinde. Agora. Agora vamos lá. na maneira Eu Nunca, né? Da cachaça ou do Não, das perguntas? Porque eu vou perder o dedo tudo. Hein? Uhum. Cuidado aí com esses rolés aí. Quer me fazer perguntas? Ou eu vou mentir, não. Eu vou mentir. Se você quiser, eu faço uma, você faz outra. É para perder o dedo. A gente uhum. toma um golinho agora. Porque a não, gente tá fina é. A escopo é, tá agora... mandando vinho e aí a gente toma um golinho quando já fez o babado. Sim. Não, não é. Hum. Não, ah, eu vou sair bebendo a garrafa todinha. Vai não, bicho. São um golinho. Oxi. Tá, então eu vou deixar a taça aperta aqui. Eu nunca, com Robson Marx no pó de amor. Rob, eu nunca passei cheque. Ah. <laughs> Vamos. Consegui? Se quiser contar a história. Tu quer que eu conte? Conta Se quiser, agora. rapidamente. No meu ciclo de amigos, todos eles já tinham passado, inclusive. <laughs> aí o rapaz, eu nunca passei, não. Até que teve um dia que a gente tava na casa de um amigo, eu fui ficar com a criatura no quarto, né? Hum. A criatura olhou pra minha cara e fez: bota a mão no chão, aí oi! <laughs> Além da pessoa, né? Tem que botar a mão no chão, que teste é esse, do, do Big Brother. Ah, botei a mão no chão. Menino fez tuco-tuco. Ai, peraí, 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 bicho. Daquele retrocesso. Subiu um fedor. <laughs> Menina do céu. Aí o que foi quando eu olhei o choquito? Mas foi muito assim. Tipo, não, cagou. O quarto não, foi não, não, não. Não, não. Foi. Na, uh, tá bom. O negócio lá. Uh. A cereja do bolo. Uh. <laughs> Aí Entendi. eu saio, calma, eu saio ligando pra todo mundo pra avisar: olha. Aconteceu isso, sapo Beca! Eu não, aconteceu. Ai, vai, tá ficando doida. aí. para ligava pro o outro. Orgulho assim, de faz. mamãe, eu passei cheque. <laughs> <laughs> Rob, eu nunca fiquei com um famoso. Só não posso falar quem. Ah, mas você vai falar no esse Fuxico, que eu não sei, não. Falo, falo. Ah, minha gente. Falo. Ah, não, eu sei de um. Fala. Só de um? Eu sei famoso onde? a que nível? Vamos lá. Não sei, o que é que você considera famoso? Então, uma pessoa no mínimo que já tenha participado de alguma coisa no, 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 no... a nível nacional? Não, aí também, né? Esse poder A nível nacional você já sim. Enfim, é... eu já, <laughs> eu não. Não sei. Eu nunca, essa aqui é só pela ruidade mesmo, eu não. nunca peguei comida de festa e levei para casa. Meu Deus, nunca mais vão deixar a gente entrar no camarim. <laughs> ah, Manuel, tu fica falando essas coisas que sou de e velho. Gente, é uma brincadeira, vocês deram. Eu pego dos informes publicitários, os para da a a pizza. Volta. A pizza agora, teve uma festa foi? de calcinha preta, que não é o Pinheiro. Pegou de um pedaço de pizza. Né? Aí ele fez, vocês querem? Aí, mano, bem educada. Não quero, não. Eu fiz, ela quer, que ela tá morrendo de fome, <laughs> a barriga tá roncando. Vamos ver. Me que Eu ainda derrubei o Derrubou. resto da pizza. Derrubou a, a caixa, caixa da pizza. E caixa voou longe. E ele lá catando, enfim. Nem olhei pra trás, Continuei comendo. Desculpa, Léo. <laughs> Eu nunca emprestei meu quarto pra amigos transarem. O meu, De não. casa, não. Porque raramente sim. eu conseguia. Não, sim. Já mesmo. <laughs> Mãe... Mãe não pode assistir esse episódio. Mano, mulher. Lá em casa ninguém pode entrar. Que dia babá. Ô, oh, Lourdes, um cheiro, Lourdes. Já emprestei, sim. Já, Já tem gente se comendo, se beijando no meu quarto. Né, Manu? Uh -huh. Aham. Eu, nu... <laughs> eu nunca transei em público. Já, não tava numa eu casa já. cheia de gente. Eu já. eu já. Público, assim, mais duas pessoas. É, é público. Assistindo lá, aplaudindo. Arrasou, mulher! Fechou! Tá no teu nome. Blá, blá, hum. blá. É. Eu nunca beijei um estranho. Todo mundo é estranho. Tem gente que eu fiquei e não perguntei nem o nome. Carnaval. Até hoje tu não Carnaval mesmo. Eu já... Eu já. Já? Quem? Não, continua, peraí. Já bebi. Beba, fa. beba, beba, beba. Você já? Não, pelo menos o nome eu lembro. Acontece muito de você em festa. Às vezes não dá nem tempo de perguntar. E às vezes você esquece pela emoção do momento. Se empolga tanto. Ah, não, não é, vai. você fica lá num casalzinho tal, não sei o quê. Quando acaba, o casal vai para o seu lado mesmo. Ah, poxa. Não é o que você vai querer. Porque vamos lá. A gente só pergunta o nome de quem a gente quer, de fato, desenrolar um histórico, um rolê. Né? Exato. Muitas vezes você não precisa continuar ficando com a pessoa, sabe? Mas você é uma das poucas pessoas que eu conheço que tem essa liberdade, Robson, porque é? a, maioria, ah, é, a maioria é emocionada demais, acha que precisa dar uma satisfação. É a primeira não. vez que vê a criatura, dá um beijo e diz, pronto, não. eu preciso compartilhar minha conta agora com essa Deus pessoa. Me livre. A graça da vida é você conhecer pessoas, tal, e, tipo, não se limitar a ficar presa a uma relação. Eu já falei que eu acho a relação heteronormativa falida no e falada. Péssimo, não? Acho que nem funciona para eles que dirá pra gente, que tem outro tipo de vivência, que uhum. sofre preconceito, tá ligado? Velado, Fechou. mas sofre, sabe? É na, na maior, é, é, Mas é raro, assim. Tipo, as pessoas, elas estão com a crueldade, mais Jogada para debaixo do tapete, sabe? Sim. E estão sendo cruéis de outras formas. Sabe? Você tem que aprender a ler bem a maldade das pessoas. para poder entender que você tá sendo, você tá sofrendo preconceito. Tararara. Sabe? Ó, eu nunca deixei de transar por uma caganeira. Oxi! <laughs> Meu amor, isso é a famosa menstruação do gay. <laughs> a homossexual. <laughs> Mulheres menstruam, é, E as gays tem caganeira, desenteria, birra, des... qual é dos babados. Não entendi tudo. Não dá. Rob, eu nunca mostrei a minha bunda e as minhas partes frontais em público. Em público? Assim, porque tem outras pessoas fazendo também, não vai fazer nada com roupa, né? Mas assim, no meio da rua, e baixei, mostrei... Já aconteceu Ipa. também, porque eu tava brincando de, de, de eu hum. nunca. Hã. E quando eu perdi os dois dedos, o dedos... Não, hum. Eu não tava, não, viu? Só pra contar. Mas você sabe, sabe? Assim nunca vi sabe? sua bundinha, não. Mas você sabe se assim, não sabe? Não, sei não. Então, aí me desafiaram a tirar a roupa. Tu, eu nunca vi tu pelado, não. Eu só vi tu já. de cueca, não. Nunca vi tu nunca pelado. No carnaval agora, a gente tocando de roupa na frente do outro. Sim, de cueca. Você nunca me viu pelada, não? Não. ainda não. De toalha, bem. mas eu já vi. Ah, Enfim. Não, deixa eu contar a história Foi agora. Foi ótima a visão. <laughs> Aquela deusa maravilhosa. Eu tinha foto segurando o peito. Era mesmo. Show falar a história. Aí Conta. me desafiaram a ficar nu no meio da rua. No meio da rua No mesmo. meio da rua, aqui na Avenida da Faculdade, da Fafopste. Tinha gente. uma garagem antigamente que vendia uns pastéis, não sei se tu lembra. Não, não lembro não. Lembra? Tempo que tinha a garoba imensa lá no meio da pracinha. Do eu do... lembro da garoba, eu não lembro dessa garagem. Do lado tinha um lugar como se... Já foi xerox, já foi pastel, já foi um monte de coisa. Hoje não. em dia, se eu não me engano, é aquele negócio de milkshake. <laughs> Minha Nossa Senhora. Aí eu passei. Era uma casa lá. Lembra ele? É, que lembrei. tinha uma latadinha. Uhum, tá bom, vamos. Continuar. Aí eu tava brincando com a de, de, de dedos, tá ligado assim? Uhum. Eu perdi todos os dias. Vai tirar a roupa então. Aí eu fui, né? mais pra lá. Menino, quando eu baixei <laughs> a short. Peladão. Não, baixei o um short só. Tava de camisa ainda. Uhum. Mas não cobri muita coisa também, não. Uhum. Quando eu tirei o um short, passou dois amigos meus da escola. Ah. Bora, Roxo! Aí eu é? Ficaram olhando, Vem a penquinha é dela. Que... Aí eu disseram, não, mas a gente conversa. <laughs> tu pelado ficou. no meio da rua e chama no comacho. Exatamente. Então aqueles <laughs> meninos quando vê que tava conversando, uh? E de vez, só bater no pescoço, choto. Aí eu vesti. No outro dia eu ainda olhei pra cara dela e fiz, era uma brincadeira, véia. Aham <laughs> Sei que ela era brincadeira, basta na rua. A roupa. senhora já era robilante? Não. Ô, oh, minha Nossa Senhora. Eu fiquei morto. Pega seu celular, vá. Eu fiquei morto. Aproveitar, enquanto ainda temos um pouco de sobriedade nesse podcast. Aproveitar a paciência da produção. Deixa eu ver a cara delas. A cara deles. Deixa eu tomar um golinho aqui. Menino, esse vinho. Tá dando oh, fogo. Rafaela, Divo, vão devagar, viu, novinho? Menino. Vamos para o love Time. Encerrando esse podcast Foi tão Afetuoso Eu tenho certeza que metade da população Que assistiu esse podcast não entendeu Porque parecia que a gente tava num bar conversando Uma <laughs> conversa assim bem tete -a tete Mas foi ótimo bicho. Foi sim, foi maravilhoso No pó de Amor O Love Time de hoje com Robson Marques não, claro, eu A música isso. é Coelhinho De saia rodada Por favor Ai. Tu o quer meu, que eu Não, sou eu que comece. Você ah, vai tá. ler as partes sublinhadas e negrito. A minha não Consegue tá sublinhada, ver? não. Tá assim, que tá no, mas não tá no tá. teu. seu encaneado. É iPhone, é? Não, que iPhone, menino? <laughs> Bota a tela branca. Não, não, não vou botar, não. Vai, mas vamos... É, é. é, é um uma... negrito aí. É um negrito, bicho. Ah, tá. Você sublinhada... <laughs> Ela já Ei, tá bem po... Não a turma de letras. O, o que tá grifado, eu falei. Não, eu falei Não, sublinhado, sublinhado. Mas depois eu falei negrito. A turma de letras toda em cena. Desculpa aí, a BNT. Coelhinho com saia rodada no love time do pó de amor. Ô, minha prima. O que é que tem nesse coelhinho que todo mundo quer pegar, mulher? <laughs> É aquela música lá. É que ele é bem fofinho e bem bonitinho, primo. A minha prima está criando um bicho. O bicho é cabeludo e é muito bonito. O bicho é cabeludo e é muito bonito. Aí todo mundo quer pegar no bicho. Porque o bicho dela é um coelhinho. Porque o bicho dela é um coelhinho. O meu vizinho que é muito atrevido já anda falando que vai comer o bicho. A minha prima não sai mais de casa. Não quer fazer nada, só agarrada no bicho. É o seu vizinho que quer comer meu coelhinho. É o seu vizinho que quer comer o meu coelhinho. É o seu vizinho que quer comer meu. Ai! Ô <laughs> <laughs> oh, minha prima, se acalma, deixa eu segurar o bicho. Ô oh, minha prima, se acalma, deixa eu segurar o bicho. Vamos fazer nós essa parte. Foi emocionante. É o seu vizinho que quer comer o meu coelhinho. é o seu vizinho que quer comer meu cu, é o seu vizinho que quer comer o meu. Ai. Vizinho. Eu sou soca fofo, lá, continue. Continue. Ô, mm, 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 mm. <coughs> oh, minha prima, se acalma, deixa eu segurar o bicho. O bicho ele fala o, bicho, o com bicho com tanta vontade. O bicho. <laughs> a senhora quer que eu fique gemendo naquela é, ambiente de trabalho. Não esperei nada menos o... que a nega do babado. Ai! <laughs> ai, ai, amor! Nega do babado só tem as tranças. Ah, ai. ai. Minha yeah. gente, foi bom. Foi ótimo. Gostasse. Foi ótimo, amei. Tá vendo que não é esse bicho todo? Ele me enrolou. Desde que a gente estreou, pode amor, que <laughs> é, Robson disse, eu vou, eu vou. Não, deixa pra depois, deixa pra depois. Me enrolou. Veio. Foi massa, foi divertido. Robson, muito obrigada. Mande seus beijos, seus alôs, seus oh, pararás. nada, meu amor. Queria mandar um beijo pra minha irmã, Raíssa Marques, que bota no muro da televisão, esconde o controle. <laughs> Um beijo para minha mãe, cheiro, dona Rosinalva, né, que me tolera esses anos Conta todos. Conta a história do carnaval, com Qual o cheiro delas? do metódico. Sim, gente, para <laughs> finalizar o podcast, estávamos eu e minha amiga Manu em um minha bloco. Amiga Tiaga. Minha amiga Tiago. Minha amiga Tiago, que a gente nasceu para brilhar. E o bloco era Open Bar. A gente bebeu de água da pia. A cerveja... Era Heinke, era... era Não, era Budweiser. Budweiser. Uma Bud bem... Enquanto tu botava a cerveja, a menina lá botando, Sim. eu tava fazendo o quê? Manu impressionada com Você é maravilhosa. Você é um adeus E eu vai falar mais. só botar. cega pra e ela poder E eu levava uma garrafa ir... de um litro. Aí eu vai falar mais ela: "Que lindo essa textura do seu cabelo, é um caixo AC CA3". Tá <laughs> falando da textura do caixo da menina. E eu vai, é. Mas eu tava dando em cima dela. Tá não. ali não, tava elogiando a menina e a menina toma em cerveja. Tomei cerveja. Aí eu disse, ela acabou já. Eu digo, e agora? Ela leva essa garrafa aqui, desse suco gummy. Eu falei, tá bom, obrigado. Vai, Lozinho, mais, Manu. Descemos para a praça. Não deu cinco minutos, que a Manuel deu dois giros, já louca. <laughs> Dando gaitada pela caba de todo mundo. Eu tô lá na frente. O cara é em cima do palco, atenção. Robson de Oliveira Marques, sua carteira está aqui atrás do palco. Meu brilho subindo, assim, os meninos, aqui, ó, aqui, ó. Aí lá aqui. Meu brilho sumindo, eu digo, minha carteira não tava com o Manu, gente. Cadê Manu pra dar um murro nela? Aí fui correndo lá atrás. Eu falei, o cara fez: diga o nome de sua mãe, que tá no documento. Aí eu, cheiro do metódio. Aí ele não. Aí eu, ai, ah, Rosinalva, me dê aí, me dê aí. Aí eu peguei e fui embora. Meu gente, esse carnaval foi muito apocalíptico. Caótico. Deus queira que a gente sobreviva o São João, mas vai dar vai certo. Vai dar certo. <laughs> gente, um cheiro para vocês. Até o próximo episódio. Curtam muito esse podcast. Compartilhem com os amigos de vocês. Vocês que seguem a gente nas redes sociais, que já sabem como é o Moidinho. Uhum. Então mandem para a galera. E até a próxima. Um cheiro. Tchau. Valeu.